Menino do Vral chegou. Puxou, cortou e raspou. Puxou, cortou e raspou. Meio tá só um buraco e os moleque de...
de KM, vai. Só sobe. Caiu. Olha esse ladão. Grauzeira, família. Tá de volta. A gente deu 1000 graus. Olha, Alzeira, chegou rápido. Só salve, B. Boa pra nós, família. Se inscreve no canal aí, segue a página. Tamo junto. E aí, do B, mandando rápido, hein? Como foi? Bicho, aí. Rápido demais. Ah, eu nem olhei o GPS lá, tá tecendo um bagulho, ó. Manda um salve aqui pro canal. Aí, ó. Ó, 3 minutos e pouco. Quem vai aparecer no canal? A ex. Será? A ex, família. Olha como que ela tá, minha ex, bebê Nox. Ei, saudade. Canal de boa. Pegar ela de volta, B? Aí, seus loucos, aqui, ó, Vermelhox. A ex do canal. Aí vocês gostam, né? Ó, esse banco aqui vocês conhecem. Foi o pai. Raspa tudo. Foi tudo. Zerinho. É saudade que fala, cachorro. Mandou mandando. Outra. Olha o cruzadão. Raspão,
grilão. Dá atenção, rapaziada. Olha o grilão. Tranquilo e calmo. Cruzadão no neutro, dormiu, rapaziada. Nanô. Aí, ó. Trajado. Quem gosta de RL, salve Dieguinho. Ô, louco.